Pessoal, estou de volta aqui com a dica da semana e hoje eu vim aqui para juntar duas canções que são canções da nossa história, né? Que são uma do Catulo da Paixão Cearense, ou seja, de um cearense, que é a música Luar do Sertão. Não há gente ou não, luar como esse do sertão, que eu acabei de tocar. E eu juntei essa música com uma música do Lupicínio Rodrigues chamada A Felicidade. Felicidade foi-se embora e a saudade no meu peito ainda mora, e é por isso que eu gosto lá de fora, porque sei que a felicidade não vigora. O que essas duas músicas têm em comum? Uma vez eu fui tocar com o Renato Borghetti, nosso grande Borghettinho, esse representante máximo da Gaita do Sul. E ele faz um arranjo belíssimo em que ele junta essas duas canções. Ou seja, ele já fez essa mistura entre Nordeste e Sul de uma maneira brilhante. Como que ele fez isso? Ele aproveitou a harmonia do Luar do Sertão e colocou a parte B da Felicidade. Então fica mais ou menos assim, ó. A minha casa fica lá de trás do lindo, né? Então, a melodia do não há gente ou não, ela cabe certinho na harmonia da parte B da felicidade. Então, fica aí essa dica para a gente sempre encontrar essas músicas que são parecidas e que a gente possa também renovar a nossa criatividade, aquilo que a gente pode usar como arranjo dentro das músicas. Eu sempre falo que é legal a gente, às vezes, tá tocando uma música dentro de um contexto, a gente pode fazer uma citação de uma outra dentro daquela música. Então, procurem esse arranjo aí. Eu vou colocar um link aí do YouTube para vocês darem uma ouvida, como o Borghettinho fez isso de uma maneira brilhante e que isso sirva de inspiração para todos nós, inclusive como serviu de inspiração para mim. Tá bom? Fica a dica. A Felicidade, Lupicínio Rodrigues, Luar do Sertão, Catulo da Paixão Cearense na versão do Borghettinho. E vem tocar sanfona.